Uma notícia urgente que acaba de chegar aqui no Mundo Record News, porque o grupo terrorista Hamas afirma ter aceitado uma proposta de cessar fogo na guerra. Ainda não há muitos detalhes dessa negociação e o exército de Israel ainda não se manifestou, mas fato é que isso estava sendo negociado. E assim que mais detalhes chegarem, claro que você vai acompanhar aqui na Record News.